I've never really been the one who's worried. Always been the one who's keeping it cool. The kind of guy who chill while others hurry. Oi, meus amores. Aqui é a Fabi pelo Mundo, sou brasileira, moro na Áustria. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre a vacinação na Áustria. Então, vem comigo. Primeiramente, sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo. Se você é novo por aqui, se você é nova por aqui, eu te convido com muito carinho. Fiquem aqui com a gente, se inscrevam no canal, ativem o sininho para vocês não perderem mais nenhum vídeo. E também deixem o seu like, meus amores, deixem o seu gostei. Olá, Fabi, tudo bem? Aqui é a Neiva, te acompanho de Curitiba, Paraná. Sei que você é mãe de duas crianças e eu gostaria muito de saber se na Áustria também é obrigatório a vacinação contra a Covid em crianças, bebês e adultos. Eu estou extremamente preocupada com essa situação aqui no Brasil. A minha bebê tem 6 meses e aqui estão querendo obrigar a vacinar as crianças este ano. Então, assim, aqui na Áustria não é obrigatório a vacinação em crianças. Aqui também não é mais obrigatório nenhum adulto se vacinar. Eu, Fabi, tenho 3 doses dessa vacina, o meu esposo também, porque aqui sim foi obrigatório os adultos se vacinarem, porém crianças não foi obrigatório e agora também não é mais obrigatório os adultos se vacinarem. Então aqui na Áustria deu a maior da polêmica quando eles obrigaram as pessoas se vacinarem. Claro que eles não conseguiram vacinar toda a população, tem muitas pessoas que não se vacinaram. Aqui ao lado de casa, inclusive, a minha vizinha, ela já é uma pessoa aposentada, ela disse: Fábio, eu não tomei essa vacina, mas ela também não saía mais de casa, ela não ia mais pro mercado, tipo assim, limitou bastante coisas, em restaurante você não conseguia mais entrar, então deu o maior do forobodó aqui quando eles obrigaram as pessoas se a vacinar. Então eu fiquei sabendo que no Brasil eles estão querendo vacinar as crianças, eles estão querendo vacinar inclusive os bebês, criancinhas a partir de 6 meses. Muitas mães, muitas pessoas, muitas famílias me perguntaram se aqui na Áustria também eles vacinaram crianças. Então é uma situação bastante delicada, ainda mais quando eles querem te obrigar. Se você é obrigado a fazer tal coisa, que nem aqui na Áustria. Se eu não fosse tomar vacina, eu não ia mais conseguir ir no mercado. Se eu não fosse tomar vacina, eu não poderia mais ir pro Brasil. Eu não ia mais poder voar. Você chegava no aeroporto, a primeira coisa que eles te pediam se você tinha a carteirinha de vacina. E assim por diante. Então, é um assunto bastante delicado. E ainda mais quando se trata em crianças, em vacinar criancinhas, em vacinar menores. E será que este é o melhor momento para isso acontecer no Brasil? E as outras doenças tão letais quanto e ainda não tem a vacina? Não seria mais viável tomar vacina contra a dengue? Será que não seria muito invasiva essa decisão? Vocês conhecem algum outro país que está vacinando crianças? Porque aqui na Áustria não é obrigatório. Já no Brasil eu fiquei sabendo que eles estão querendo vacinar as crianças. Quando a gente para e olha para o número de infectados e número de mortes também com a dengue, também é uma situação bastante tensa, bastante crítica. E ninguém é obrigado a se vacinar hoje para não pegar a dengue. Agora, para essa situação desse vírus, eles estão querendo vacinar, inclusive, já as crianças. O que que vocês pensam a respeito disso? Então, assim, eu sou brasileira. Todos os anos eu vou pro Brasil. Se essa lei vai ser aprovada no Brasil, que as crianças são obrigadas a terem essa vacina, eu vou ter que vacinar as minhas crianças para ir visitar os meus pais. E aqui na Áustria foram pouquíssimas pessoas que vacinaram as suas crianças contra o Covid. Então foram dias muito difíceis para as nossas crianças, porque eles chegavam na escola, eles tinham que fazer o teste. E aí, se alguma dessas crianças estava infectada, a mãe já tinha que buscar e essa criança era levada para casa e ela ficava em casa. Depois de não sei de quantos dias, ia lá fazer o teste de novo e voltava para a escola. Então chegou uma época que o Arthur não queria mais ir para a escola, porque tinha que fazer esses testes toda manhã, porque tinha que usar a máscara dentro da sala de aula. Foram dias muito difíceis para nós adultos.
imagina para as nossas crianças. E isso tudo, graças ao meu bom Deus, isso acalmou bastante por aqui. Essa onda, ela diminuiu. Não vou dizer que não existe mais, ela existe sim, mas tudo isso já não é mais tão agressivo. As pessoas também já não têm mais tanto medo com isso tudo, porque foram dias muito tensos, muito difíceis. Então eu vejo que essa é uma preocupação hoje das famílias brasileiras. Será que vamos ter que vacinar nossas crianças? Será que vamos ser realmente obrigados a dar essa vacina? E nós brasileiros que moramos no exterior, a gente também fica se perguntando como é que vai ser tudo isso? Será que vamos ser obrigados a vacinar as nossas crianças mesmo estando morando num outro país? Porque a gente vai todo ano para casa, a gente vai todos os anos ver as nossas famílias. Então a pergunta é, será que essa é a melhor decisão? O que que vocês pensam disso? Deixem aqui nos comentários a sua opinião. De que estado do Brasil vocês me acompanham? Como está essa situação no seu estado? Então deixem o seu like nesse vídeo. Me sigam também na plataforma do Instagram. Lá eu compartilho muitos lugares lindos com vocês. Um beijo bem grande no coração de cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Tchuss!